mais cinco. Vai. 4, 5, 6, 7, 8, vamos. Pode, vai, vai. Daí é bom, tá vendo? Tá vendo? 4, vai. 5, vamos. 6, bora. 7. Tô contando rápido. 8. 9. 9, 10 e 7. Isso, vai. Salta. Salta com 2 pés. Mais um. Põe o pé a frente do outro lado. 2 pés. Vamos. Puxa. Vai. Vai, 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 vai. Conta 10 e 2. Bora, força mais. Marisa, vai deixar mais. Vamos, cabrita. Derrubou de lado. Se rodar não, Maria. Nessa hora não é ruim de rodar. Se rodar não. Segura, estabiliza. Vai,